Oi, oi, amores! E hoje vamos relembrar algumas ideias que eu já postei aqui no canal. Vamos começar a fazer uma manta de fuxico com restos de tecido. Thank you.
E essas foram as ideias de hoje. E para você que teve dificuldade de entender alguma ideia, se por exemplo você achou muito rápido, aqui no canal eu já tenho todas essas ideias de uma forma mais explicativa. Se você gostou, deixe o seu like e também comente qual foi sua ideia preferida. Um super abraço e até a próxima. Fiquem todos na paz de Cristo.